And today there's a bride tree. E hoje há uma árvore noiva. It started back there at the beginning. Começou lá atrás, no princípio. Way back at the day of Pentecost. Lá no passado, no dia de Pentecostes. Listen, you people who belong to church. Ouçam, vocês que pertencem à igreja. The church never started in Nicaea, Rome. A igreja nunca começou em Nicéia, Roma. It started in Jerusalem. Começou em Jerusalém. On the day of Pentecost started the church. No dia de Pentecostes começou a igreja. Then what did they do? Então, o que eles fizeram? They just kept organizing. Simplesmente continuaram se organizando. And God keeps cutting off the branches. E Deus continua cortando os ramos. Then they organized the Lutheran, cut off the branches. Então, organizaram a luterana. Cortou os ramos. Wesley cut off the branches. Wesley cortou os ramos. Pentecost cut off the branches. Pentecostes cortou os ramos. Until it's come. Até aqui veio. But God's going to have a bride tree. Mas Deus terá uma árvore noiva. All that the cankerworm eats and a caterpillar eats. Tudo o que a locusta comeu e o pulgão comeu. I will restore, saith the Lord. Eu restituirei, diz o Senhor. Malachi 4 tells us we'll be brought back to the original faith. Malaquias 4 nos diz que seremos levados de volta à fé original. Like it was on the day of Pentecost, the faith of the fathers. Como foi no dia de Pentecostes, a fé dos pais. We believe that it will come. Cremos que isso virá. I believe it's time for it now. Creio que é tempo para isso agora. The limbs are withered and dried up. Os ramos estão murchos e completamente secos. There's only one form of eternal life, and that's God. Só há uma forma de vida eterna, que é Deus. So if we have eternal life, então, se temos a vida eterna, we were with God right then. Nós estávamos com Deus naquele momento. A part of God. Uma parte de Deus. We were his attribute. Nós éramos seus atributos. We are now his attribute. Nós somos agora seu atributo. And because in the beginning was the word. Porque no princípio era a palavra. And a word is a thought expressed. E uma palavra é um pensamento expressado. So we were his thoughts then expressed in the word. Assim nós éramos seus pensamentos então expressados em palavra. And become what we are. E nos tornamos o que somos. That's the reason our names, maybe not what we have now. Essa é a razão pela qual o nosso nome, talvez não o que temos agora, but our names were put on the Lamb's Book of Life, mas nosso nome foi colocado no livro da vida do Cordeiro. Before the foundation of the world, see? Antes da fundação do mundo. Estão vendo? And if it wasn't there then, e se não estava lá então, it'll never be there. Nunca estará lá. And Jesus came to redeem all those that, Jesus veio redimir todo aquele que está, whose names are on that book. Cujo nome estava naquele livro.